gente na CA, hoje é geometria. Mas acho melhor a gente corrigir, né? Porque a gente tem matéria do segundo bimestre ainda para terminar, e geometria a gente já terminou. É melhor a gente ver a matemática. Fazer essa correção logo, ver se a gente consegue terminar o módulo 2. Qual é a página mesmo? 169. 69. 169. Hoje eu acho que também tem um dever que o senhor tinha passado, não tinha? No livro? Geometria? Também tem para corrigir? Vamos corrigir então hoje. Vê depois qual é a página É, direitinho aí. vou ver aqui, peraí. Tá bom? Fazer a correção que a gente já se livra logo do segundo bimestre, já vamos para o terceiro. Tá? E a gente ficou muito preso naquela dificuldade de vocês na questão dos números inteiros, lembram? Adição, subtração. Eu passei 2 aulas de Qual exercício extra página? para vocês. Matemática 169. Júnior, de geometria, geometria é 193, 194, 195 e 200. Ah, aquele exercíciozinho do final do capítulo, né? Isso. Que está misturado matemática e geometria. Como a gente já tinha terminado o conteúdo, eu passei aquelas atividadezinhas extras lá do final para vocês. Isso mesmo. Tá, começa na 193, é isso? 193, 194, 195, 200? Isso. Tá ótimo. Você vai fazer a correção de matemática ou geometria Boa, primeiro? vamos fazer matemática. Se der tempo a gente terminar a matemática, a gente vai lá e corrige aquele finalzinho de geometria também. Tá bom? Vamos tentar zerar logo a matéria do segundo bimestre. Para a semana que vem a gente ia começar com o terceiro. Tá? Vitória entrou agora também. Deixa eu ver se eu registro logo a presença de vocês aqui. Turma de vocês tem muita gente faltando, né, pessoal? Vamos lá, Ana Bárbara tá aí. Ana Clara. Aqui. Arthur. Arthur não tá não? Breno? Também não? Não. Bom Carol? dia. Bom dia. Carol tá aí? Também não. Daniel? Não. Diana? Não. Jesus, Ellen? Não. Gabriel Cabral? Tá aí. Oi. Gabriel Ribeiro. Tá aí. Presente. Gabriel Brandão. Tá aí. Tá aí também. João Gabriel. Pulei Júlia, pulei Júlia. Júlia tá aí também. É, João Gabriel não, João Pedro. Tá aí. José. José, tá aí? Acho que não. Não. Júlia de Lima. Aqui. Júlia Costa. Também não? Acho que não. Vou dar uma olhada. É, não tá, não. Júlia Paixão. Não, também. Carol acabou de entrar. Carol entrou agora. Júlia Paixão, não. Kemily, não. Laís. Laís também não. Não, Jesus. também não. Lucas Felipe também não. Lucas Felipe entra aos 45 do segundo tempo. Lucas Felipe foi no neurologista. Ah, foi? Ah, tá. Obrigado. Arthur acabou de entrar, Pedro Júnior. Lucas está aí. Tô. Pedro Lucas tá, né? Tá. Sim. Pedro Vitor não, né? Pelo que eu tô vendo aqui, não. Não. É, Lucien tá aí. Rafaela também. Rebeca também. Sabrina também. Renan também. Stephanie não. Tiago tá aí.
Vitória tá aí. Yasmin também, né? Presente. Oi, tô aqui. Oi, quem? Vitória? Eu, a Vitória. Tá, já botei aqui. Tá, o restante, conforme o pessoal for entrando aí, a gente vai acrescentando a presença aqui. Então, vamos lá. Vamos para a página 169 de matemática para a gente começar nossa correção, tá? Vamos lá, tá dando para enxergar aí, tá? Sim, dá para enxergar de boa. Tá, né? É, escreva as coordenadas cartesianas de cada ponto indicado no plano cartesiano. Então, vamos lá. Vou colocar a folhinha aqui. Para a gente corrigir. Então, a gente está na página 169. Número 1, tá? Ponto A. Quais as coordenadas do ponto A? 5,2. 5 e 2. Ponto e vírgula. Ponto B. 3,4. 3,4. Isso aí. Ponto C. 2 negativo. Menos 2 e 2. Uhum. Ponto D. Menos 5,3. Menos 5 e 3. Ponto E. Menos 3,6. Menos 3 e menos 6, né? Ô, tio, no Oi. Ponto C eu botei 2, menos 2. Botei o contrário. Aqui não, sempre primeiro X. Ah, tá. Tá, então é menos 2 no X e 2 positivo no Y. Ponto F. 0, menos 4. 0 e menos 4, perfeito. Ponto G. 3,5. 3 e menos 5. E ponto H. 6, menos 1. 6,0. Menos 0, não. Não é 0, não, Rebeca. Olha o pontinho vermelho aí. Menos 1, não? Tá no menos 1. Menos 1. Viu, Rebeca? Então. Menos 1. Número 2, quais são as coordenadas dos vértices C e D em um quadrado? Essa a gente já tinha até feito, né? Então, vamos lá. As coordenadas são, para o C, 7, 0 e D, 7 e 5. Ou, se fosse para o outro lado, não é isso? A gente viu? O C ficaria menos 3 e 0, e o D ficaria menos 3 e 5. A gente viu isso na última aula, lembra? Que eu fiz com vocês. Lembro que você falou que então, poderia ou dar... ou essas coordenadas para C e D, ou essas. A gente viu, foram dados dois pontos assim, aí o quadrado fecha ou para o lado de cá, para fechar o quadrado, ou para o lado de lá, para fechar o quadrado, né? Que a gente viu no plano cartesiano. Página 170. Vamos lá. Indique os pontos a seguir no plano cartesiano. Então, nós temos um plano cartesiano desenhado e a gente precisa indicar os pontos que estão aí. Então, vamos lá. Deixa eu fazer um plano cartesiano aqui rapidinho. Ocupa bastante espaço, né? Vou fazer aqui no olhômetro, tá, pessoal? Então, a gente sabe que aumenta para cá e aumenta para cá. No meio, nós temos zero. Aí, vou fazer para a direita. Até o 5. 1, 2, 3, 4, 5.
para cima. Também. Um, dois, três, quatro e cinco. Para a esquerda. Menos 5, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1. E para baixo. Menos 5, menos 4, menos 3, menos 2 e menos 1 também. Tá? Aí vamos marcar os pontos que estão sendo pedidos aí. Ponto A de coordenadas 1 e 5. Então, ó. 1 no x, 5 no y. Então, aqui, vou escrever aqui x, y, né? Então, aqui o 5 do y está aqui. Eu vou cruzar com 1 do x, marco o pontinho de encontro das duas coordenadas. Esse é o ponto A, certo? De coordenadas 1 e 5, correto? Ponto B de coordenadas 0, 0. Onde é que fica o ponto B? Aqui na origem, né? Então aqui está o ponto B de coordenadas 0, 0. Certo? Aqui no meio. Ponto C, 4 e menos 4. Então 4 no X menos 4 no Y. Então ele vem aqui para baixo, esse ponto, ó. Ô tio, olha a letra B tem que botar onde? Na origem, aqui no meio, ó. No meio? É, no cruzamento das duas retas. Aqui o ponto C, 4 e menos 4. Ponto D, 3 e 0. Se é 3 no X e 0 no Y, ele está aqui em cima do eixo X, né? Então aqui está o ponto D, em cima do eixo, ó. Coordenada 3 no X, 0 no Y. Lembra? Quando é 0 no Y, o ponto fica em cima do eixo X. Quando é zero no x, o ponto fica em cima do eixo y. Não é isso? Que a gente viu na última aula? Aí vem o ponto E, menos 5 e 2. Menos 5 no x está aqui, 2 no y está aqui. Então vem para aqui para cima, ó. Esse tracinho que está antes do 2 não é um sinal de menos, tá? É só um pontilhadozinho. Eu estou fazendo uma linha imaginária para a gente poder encontrar o ponto de cruzamento com mais precisão. Então, esse é o ponto E de coordenadas menos 5 no X, 2 positivo no Y. E, por fim, ponto F é 0 no X e 6 no Y. Então, se é menos 6 no Y, vou ter que fazer o menos 6 aqui que não estava marcado no Y. E ele vai ficar em cima do eixo aqui. É zero no x, fica em cima do eixo y. Esse é o ponto F de coordenada 0x menos 6 no y. Tá? Alguma dúvida, gente, nesse exercício? Marcamos os seis pontos aí Não. com facilidade? Nossa, que Foi tranquilo? até que isso foi tranquilo, gente. Foi, que Cheguei bom. agora. Que bom que vocês estão pegando com facilidade. Teve um problema aqui. Fala, José, boa noite. Boa noite, tio. Tudo bem? Tudo bem? Estamos corrigindo a atividade de matemática, tá? Página 170. Vamos dar prioridade a terminar essas correções para a gente começar o módulo 3, tá bom? Tá bom, Então, obrigado. hoje, ao invés de geometria, eu vou corrigir matemática. Se der tempo, ao final da aula, a gente corrige uma atividade de geometria também que eu passei na quinta passada, tá? Começa na 193, não é isso? Então, vamos lá. Número 4, observe o polígono representado no plano cartesiano. Escreva as coordenadas dos vértices desse polígono. Então vamos lá, na letra A, para escrever as coordenadas do vértice. Os vértices deles são formados pelos pontos A, B, C e D. A gente só vai preencher com as coordenadas dele. Quais são as coordenadas do ponto A? Menos três, menos dois. Menos 3, menos 2. Ótimo.
Coordenadas do ponto B. Menos 1 e menos 5. Menos 1 e menos 5. Coordenadas do ponto C. Menos 5, menos 7. Menos 5 e menos 7. E coordenadas do ponto D. Menos 6 e menos 4. Menos 6 e menos 4. Tranquilo também, né? B. Quais são as coordenadas do polígono A'B'C' simétrico em relação ao eixo Y? Primeiro, simétrico significa que ele vai estar em outro quadrante simétrico em relação ao eixo Y, pessoal. O eixo Y é o eixo vertical. Então, se um está do lado esquerdo do eixo vertical, o outro vai estar exatamente na mesma posição, na posição simétrica, né, inversa, só que do lado direito. Tá? Então, os números que vão representá-los são os mesmos, só que os sinais vão mudar. Se ele está simétrico ao eixo Y, certo? O que vai mudar é o sinal do X, não é? Porque X aqui é negativo, X do outro lado fica positivo. Certo, gente? Certo. Então, o que vai mudar são os sinais de X, quando ele é simétrico em relação ao eixo Y. Tá? Então, quais são as coordenadas? Vamos lá. A linha vai medir o quê? Só muda o sinal do X. Era menos 3, vai ser 3 e menos 2. Certo? O B era menos 1, vai ser 1 e menos 5. O ponto C era menos 5, vai passar a ser 5 e menos 7. E o ponto D... Entendi. 6 e... menos 4. Né? 6 e menos 4. Só mudamos o sinal do X. Entendi. Tá? Agora, quando é simétrico em relação ao eixo X, o que vai mudar é o sinal do Y. Tá? Ao contrário. Então, o A vai ficar o quê? Menos 3. E o 2, que era negativo, fica positivo. Certo? Certo. O B' vai ficar menos 1, x, 5. 5 positivo, exatamente. O C' menos... 5, não, 5... E... Eita, menos 5 e 7. 7 positivo. E o D' menos 6, 4 positivos. 4 positivo. Deu para entender, pessoal? Deu, deu. A gente está falando de simetria, então os pontos vão ficar na mesma posição, só vai mudar o sinal. Se é em relação ao eixo X, vai mudar o sinal do Y, que um vai estar embaixo, outro vai estar em cima, na mesma posição. Se é em relação ao eixo Y, vai mudar o sinal do X, porque o negativo do outro lado vai ficar positivo. Tudo bem? Deu para entender todo mundo? Sim. Jusso, você só pode parar rapidinho aqui só para eu terminar de copiar. Qual? Aqui mesmo? É, a B, segundo. Tá. Vou só subir um pouquinho para poder escrever a 5 aqui. Vamos lá. Sabendo que as coordenadas menos 2 e 3, 3 e 1, 5 e menos 4 e 0 e menos 2 são vértices de um polígono, responda aos itens. Esse polígono é 1. É um quadrilátero, né, gente? Se tem quatro vértices, só pode ser um quadrilátero. Correto? Nós temos quatro coordenadas de vértices. Então, se ele tem quatro vértices, ele é um quadrilátero. Não tem como ser outro tipo de polígono. Entre os pontos a seguir, quais estão na região interna desse polígono, dentro do polígono? Então, seria interessante a gente fazer um plano cartesianozinho, marcar esses pontos só para a gente ter uma noção do que pode estar interno a ele ou não. Né? O primeiro ponto é menos 2 e 3, então vou vir aqui, ó, menos 2 e 3. Aqui, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto é 3 e menos 1. 1, 2, 3, e menos 1 está aqui, então, ó,
Esse é o segundo ponto que a gente tem. Terceiro ponto é 5 e menos 4. 5 e menos 4. Tá aqui. Ô tio, você pode repetir a letra do número 4? Letra A do 4? Sim. Tá aqui, ó. São. Do seu papel. São as coordenadas que estão no plano cartesiano desenhado ao lado da figura. É só ver o ponto A, quais são as coordenadas dele, B, C e D. Okay. Entendeu? Entendi. E 0 e menos 2, pessoal, vai estar aqui, né? Então forma um quadrilátero aqui meio diferente, né? O quadrilátero vai ficar assim, mais ou menos, ó. Certo? Não é isso, quadrilátero? Aí ele quer saber quais dos pontos que estão aí abaixo estão dentro do polígono ou fora, entendeu? Então vamos ver. Primeiro, ponto menos 3 e 5. Menos 3 e 1, 2, 3, 4, 5 vai estar aqui. Então esse ponto não é interno ao polígono. Certo? Depois, 2 e menos 2. 2 e menos 2 ficaria aqui, ó. Então, esse ponto está interno, ó. 2 e menos 2. Esse é um dos que vocês vão ter que marcar. Tá? Depois, 0 e 0. Também está no meio. Então, é outro ponto que vocês vão ter que marcar. 0 e 0 também está aqui, ó. Está dentro do polígono, do quadrilátero. 4 e 1. 1, 2, 3, 4 e 1. Não. Esse vai estar fora. Tá fora. Esse a gente não vai marcar. Menos 1 e menos 3. Menos 1 e menos 3 vai estar aqui. Fora também. Fora também. E 3 e 0. Dentro, eu acho. Bom, gente, esse ponto aqui eu marquei errado, ó. Esse ponto aqui eu marquei 3 com menos 1, é 3 com 1. Positivo, esse ponto seria aqui, ó. Certo? Então, esse polígono, na verdade... Desculpa, eu não estou com o corretivo aqui. Mas esse polígono ficaria assim. Tá? Então, isso aqui esquece aqui dentro, tá? Isso aqui não existe. Tá 3 e 1 seria aqui. Aí, quando eu marcasse o 3 e 0, 3 e 0 ficaria aqui, ó. E tá dentro do polígono também. Fui eu que marquei errado, tá? Esse ponto aqui eu marquei como se fosse 3 e menos 1. Não sei de onde eu vi o menos 1, negativo. Tá bom? Então, o 3 e 0 também ficaria dentro. São esses três pontos que estão dentro do polígono. Ok? Ficou alguma dúvida, gente? Não, deu para entender. Deu para entender? Todo mundo entendeu também o que eu fiz de errado aí? Sim. Tá tranquilo, então. Viram a página ou não? Eu espero um pouco. Por mim pode. Por mim pode. Pode. Então eu vou virar, tá? Página 171. Se o ponto 1 e 3 é um dos vértices do retângulo ABCD, quais podem representar as coordenadas dos outros três vértices? E aí, pessoal? 1 e 3.
Peraí, Jana. Tô dando a raciocinada aqui. 1 e 3 tem que ser um dos vértices. Gente, eu acho que só desenhando mesmo, não tem jeito. Isso aí só vai dar para a gente saber desenhando, ó. Plano cartesiano, fazer com a régua. Aí está o nosso plano cartesiano, y e x. Uma das coordenadas que a gente tem é 1, 2, 3. 1 e 3. Então, uma das coordenadas que a gente tem é essa aqui. Certo? Esse é um dos pontos. Na letra A, fala de 4 e 3. 2, 3, 4, com 3. Ficaria supostamente aqui. 5 e menos 4. Acho que já fugiu o retângulo, né? Já não tem como ser retângulo. Certo? Certo. Já não tem mais como ser retângulo aí. O pontilhado aqui ficou tortão. Não dá para entender. Então já fugiu, já não tem mais como. O outro seria 1 e menos 4. 1 e menos 4 ficaria aqui, ó. Posso falar o que, que eu acho? Qual que eu acho? Pode. Eu acho que é a B, não A. A foi essa que eu acabei de fazer. A gente acabou de ver que não dá. A aula, eu acabei de marcar os três pontos da aula. A gente viu que não formou o retângulo. Então não tem como. Ah, tem que formar um retângulo? Tem que formar um retângulo. Ah, entendi. Tá? Aí na letra B já tem 5 e 3. 5 e 3 ficaria aqui. Certo? 5 e 1. Aqui. Aqui, né, na verdade. 5 e 1. E 0 e 1. 0 e 1. Ó, já fugiu também. Ficaria assim a figura. Ó. Não forma retângulo. O Farid está fazendo um trapézio. Aí a C. 5 e menos 1. 5 e menos 1. Então, menos 1 ficaria aqui. O ponto original é esse aqui, né? É 1 e 3. Então, aqui, 5 e menos 1 ficaria aqui. 0 com menos 6. 0 com menos 6. Menos 6. 0 com menos 6. Aqui. Opa! Estou vendo vantagem. Acho que essa vai. Menos 4 com menos 2, ó. Menos 1, menos 2, menos 3 e menos 4. Com menos 2, vai ficar aqui, ó. Menos 4 está aqui. Menos 2 está aqui. Olha a figura que formou, ó, gente. Ficaria assim, ó. Vê se não é isso aqui. Ficou meio torto. É isso? Aí fecha aqui, ó. Porque também as coordenadas do jeito que a gente fez ficou também. A gente não, o que eu fiz ficou meio torto, né? A gente tem que manter exatamente a mesma distância. Olha o nosso retângulo aí.
Tá? Então as coordenadas que obedecem é C. Para formar um retângulo são a letra C. Tá bom? Aí não vou nem fazer a D, porque a C já deu certo. É só uma das opções. Ah. Tá legal? Vamos lá. Número 7. O plano cartesiano é dividido. Oi? Deu a letra C, porque tinha travado aqui para mim. Letra C, letra C. Então, aqui as coordenadas dela. Show? Uhum. O plano cartesiano é dividido em quatro regiões. Cada uma dessas regiões recebe o nome de quadrante. Eu tinha falado com vocês, ó. Primeiro, segundo, terceiro e quarto quadrantes. Determine em qual quadrante se localiza cada um dos pontos a seguir. Então, primeiro, letra A, o ponto 3 e 2 está em qual quadrante? Primeiro quadrante? Primeiro quadrante. Vou escrever a palavra quadrante não para adiantar, tá? Uhum. O ponto B ficou em qual quadrante? Segundo. Segundo? Segundo quadrante. Ponto C. Quarto? Quarto quadrante, perfeito. O ponto D. Segundo. Segundo de novo. Ponto E. Terceiro. Terceiro quadrante. E o ponto F. Quarto. Primeiro. Quarto. Quarto. Quarto quadrante. Agora construa o plano cartesiano e indique esses pontos. Então vamos construir o plano cartesiano e vamos indicar todos esses pontos que a gente viu aí no número 7 e confirmar o quadrante de cada um deles, né? Eixo X, eixo Y. Vamos lá, o ponto A tem coordenadas 3 e 2, então vamos dividir logo. 1, 2, 3, 4, 5... Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4 e menos 5. Aí aqui para cima os positivos. 1, 2, 3, 4, 5. E para baixo os negativos, menos 1. Menos 2, menos 3, menos 4 e menos 5. Tá, então fiz aqui o plano cartesiano, agora eu vou marcar os pontos. Ponto A, coordenadas 3 e 2, então 3 do X com 2 do Y. Aqui está o ponto A no primeiro quadrante, como a gente tinha mencionado. Ponto B, menos 2 e 1. Menos 2 e 1, ponto B, no segundo quadrante. Ponto C, 4 e menos 3. No quarto quadrante. Ponto D, menos 3 e 5. Menos 3 e 5. Aqui está o ponto D. Ponto E, menos 6 e menos 2. Então, vou ter que fazer mais um pontinho para cá, o menos 6, que vai ligar ao menos 2. Ô, tio. Oi? Júlia Silveira falou que vai ter que sair. Eu não tinha nem dado presença para ela. Quando eu fiz a chamada, ela nem respondeu. Ela chegou depois que você fez a chamada. Ah, tá. Uhum. Ela já chegou e já tá saindo. Não, ela chegou faz um tempo. É, já faz um tempo. Tá mal. Vamos lá. Aqui, 1 e menos 1. É o ponto F, que tá no
quatro quadrantes também. Beleza? Então, marcamos aí os pontos A, B, C, D, E e F. Tranquilo? Ainda vão sobrar duas páginas para fazer, né, gente? Desse aqui. Ó. Vamos terminar essas duas páginas, vamos? E para a próxima aula a gente termina de corrigir tudo. Tá? Para entrar na matéria logo do módulo 3. Tá bom, gente? Tá. Vai ser geometria agora? Páginas 172 e 173 agora. Tá? Vamos fazer agora aí. Vamos ver se a gente consegue concluir esse módulo logo. Aí vai ficar faltando só essa correçãozinha e a correção de geometria, né?
E aí, gente? Como é que tá aí? Arthur entrou na aula? Tio, tudo tranquilo. Arthur entrou, tio. Entrou. Breno não, né? Não. Carol entrou. Daniel? Não. Também não. Diana? Não. Ellen? Não. Ele vai devolver não, mano. Ellen também não? Não. João Gabriel? Não. José entrou. Júlia Costa? Não. Júlia Paixão? Também não, né? Teve que sair porque ela tava passando mal. Kemily? Não. Laís? Também não. Lucas Felipe também não. Pedro Vitor. Tá sem internet, tio. Então também não. Stephanie. Também não, né? Beleza. Conseguiram terminar a atividade, não? Terminaram a atividade, gente? Eu terminei. Dá para corrigir? Júnior, por mim, pode. Tá. Deixa eu só pegar meu óculos aqui para a gente terminar. Vamos, gente, 172, número 8, né? Todo mundo me ouvindo bem aí? Sim. Então vamos lá, observe os pontos indicados no plano cartesiano, né? Temos vários pontos aí. Escreva os pontos e as coordenadas dos pares simétricos em relação ao eixo X. Vamos lá, em relação ao eixo X, quais que são simétricos aí? Ó. Letra A, em relação ao eixo X, nós temos B, que tem coordenadas 2 e 1, e K, que tem coordenadas 2 e menos 1, certo? Outro par aí de simétricos em relação ao eixo X, nós temos E e H, né? Não, D e I primeiro, D. D tem coordenadas de menos 1 e 4. E I tem coordenadas menos 1 e menos 4. E F com G, né? F tem coordenadas menos 5 e 2. E G tem coordenadas menos 5 e menos 2. Certo? Esses são os três pares de simétricos em relação ao eixo X.
Aí, B, em relação ao eixo Y, quais são os simétricos que a gente tem aí? B com E, né? Júnior, a internet de Yasmin caiu. Ela pediu pra te avisar que ela vai ter que entrar pela internet da tia dela. Tá bom. Vamos lá, B com E. B tem coordenadas 2 e 1. E E tem coordenadas menos 2 e 1. E o outro par de simétricos é G com L. G. G tem coordenadas menos 5 e menos 2. E L tem coordenadas 5 e menos 2. Também são só esses dois pares aí. Tá bom? Já no número 9, nós temos, ao lançar dois dados, um vermelho e um azul, Camilo obteve os resultados a seguir. No primeiro lançamento, o vermelho deu 6, o azul deu 1. E no segundo lançamento, o vermelho deu 1 e o azul deu 6. Indique o resultado obtido em cada lançamento por meio de um par ordenado em que o número voltado para cima do dado. Vermelho representa a posição do ponto correspondente em relação ao eixo das abscissas, ou seja, eixo X. E o azul representa a posição do ponto correspondente em relação ao eixo das ordenadas, que é o eixo Y. Tá? Então, no primeiro lançamento, o par ordenado vai ser 6 e 1. E no segundo lançamento, isso aqui tudo na letra A, né? E no segundo lançamento, o par ordenado vai ser 1 e 6, ao contrário. Juno, essa aula acaba que horas? 10 e 20. 10 e 20. B, dá para corrigir essa página ainda. Dá. Os pares ordenados que você escreveu no item A são iguais? São iguais? Não, né, gente? Não são iguais. Justifique. Bom, gente. Vamos lá. No primeiro lançamento, nós temos x igual a 6 e y igual a 1. E no segundo lançamento, nós temos x igual a 1 e y igual a 6, que são completamente diferentes, né, gente? Isso aí já é uma justificativa. Sim. Bem? Sim. Vamos para 173. Vou dividir aqui. Vamos lá. Aí, número 10. Observe o plano cartesiano. Quais são as coordenadas dos vértices do triângulo? Então, é só colocar as coordenadas de A, B e C. Vamos lá. Ponto A. Quais são as coordenadas do ponto A? Vamos, gente. Coordenadas do A no 2, triângulo. 2,4. 2 e 4. Coordenadas do ponto B. 2,5 negativo. 2? 2 não, desculpa. 5,5 negativo. 5 e menos 5. E as coordenadas de C? Menos 3, menos 2. Menos 3 e menos 2. Então, essas são as coordenadas dos vértices desse triângulo. Aí, na B, escreva as coordenadas de 5 pontos da região interna desse triângulo. Aí, a gente pode escolher. Vamos lá, vamos chutando aí. Pontos internos dele. Do triângulo. Vamos lá.
Vamos, gente. Tem vários pontos aí, vale. É só pegar cinco cruzamentos desses aí que estão na parte cinza, dentro da região cinza. Vamos lá. Dois e menos um? Dois e menos um. Vamos lá. Outra pessoa aí me dizendo outro ponto. Vai. Ana Bárbara já fez a parte dela. Vamos. Três positivo. Vamos. E dois negativo. Três e menos dois? É. Beleza. Outro exemplo. Vamos. De um ponto aí na região cinza. Vamos, Ana Clara, Júlia. Menos um e menos dois? Menos um e menos dois, também está na região interna. Menos um, menos dois. Vamos lá. Fala, gente. Mais? São seis, são cinco. Cinco na três região e interna, menos três? Cinco na região interna. Três e menos três. O restante do pessoal está muito devagar, né? Vamos, último ponto. Exemplo aí. 2 menos 1. Calma aí, não entendi nada. Fala, Ana Clara. 2 menos 3. 2 e menos 3. Também está na região interna. Ótimo. Agora, 5 pontos na região externa. Parte de fora, que não pertence. Vamos. Área cinza. Menos 3 e 3. Menos 3 e 3. Vamos lá. São 5. Aguardando, pessoal. A matéria não é difícil. Vamos lá, me ajuda aí. 5 e 4. 5 e 4. 4 e menos 3. Calma aí, 4 e menos 3 está dentro do triângulo. Está vendo? 4 e menos 3 fica dentro da região cinza. Mas poderia ser, então, 3 e 4, menos 3 e 4? Menos 3 e 4 pode ser. Menos 3 e 4 do lado de fora. Tem que ser fora da figura. Vamos lá, faltam dois exemplos. Pessoal, tem um monte de gente na aula, tem quase 20 alunos na aula, vamos? Um ponto que esteja do lado menos de fora. Menos 3 e 3? Ah, não, já foi. Menos 3 e 3 você já falou, você que falou. Tem um monte, gente. 5 e... não, também. 5 e menos 4. 5 e menos 4, ficou do lado de fora. 4 e 3. 4 e 3 também está do lado de fora. Isso aí. Três alunos participando da aula, hein? Parabéns, hein, turma? Estão bem. 11. No plano cartesiano abaixo, há 4 quadrados. Escreva as coordenadas dos vértices de cada um deles. E aí? Vamos lá. Do quadrado A, quais são as coordenadas dos vértices? No quadrado A, gente. Júnior, já estou por aqui, hein? Já acabamos a aula? 10h20? É quase 10h30, tio. É quase 10h30. Ninguém me avisa, eu me empolgo. Então tá, gente. Beijo, Aline. Boa aula. Tá, obrigada. Bom dia, Aline. Bom dia, Aline. Bom dia, Aline. Júnior se empolgou, né? Bom, é porque também essa semana, né, a gente começou com 2 aulas, aí a gente ainda está se habituando ainda. Mas não tem problema, não. Então, a partir de agora, a gente vai ter essa aula de quinta. 2 aulas agora. Quantas aulas agora? Bom, semana, uma.